Loja Nova Era Games, o lugar certo para você comprar o seu PES 2020 e FIFA 20 pelo menor preço. Use o meu cupom MANOELBA para conseguir um desconto ainda maior. Primeiro link na descrição. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manoelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago a vocês mais informações e novidades sobre o PES 2021, pessoal. No vídeo de hoje iremos falar exclusivamente sobre novas ligas que podem estar pintando já na próxima versão do game. Então fica até o final do vídeo que eu tenho certeza que vocês vão curtir pra caramba. Lembrando, já deixa o seu like aqui abaixo, que vocês sempre estão dando um grande suporte nesses vídeos em que eu trago falando informações e novidades, tanto das próximas atualizações como da próxima versão do jogo. E esse não será diferente, né, cara? Eu tenho certeza disso. Então desde o início já clica no gostei aí abaixo. Também não se esqueça de se inscrever no canal, caso você seja novo, pra não perder mais nenhum vídeo. Irei trazer tudo que sai, tudo que rola. Se você quer saber de tudo isso, se inscreve aqui no canal. Iremos cobrir tanto as próximas atualizações do PES 2020 como as próximas coisas que virão de novo no PES 2021, cara. Então se você quer saber tudo isso na hora exata, se inscreve aqui abaixo. Também se inscreve no canal de um parceiro aqui do canal. Ele sempre está me ajudando demais. Ele traz vídeos muito interessantes relacionados à perca de fios de cabelo. Se você está sofrendo com a calvície, está perdendo seus fios de cabelo, ele lá traz sim os melhores métodos para vocês conseguirem reverter esse cenário e ter seus fios de cabelo de volta. E também para você que não tem barba, que não tem nenhum fio de pelo no rosto e quer sim ter a barba dos sonhos, aquela barba de lenhador que você sonha todas as noites, cara, passa lá no canal dele. Ele sempre traz sim os melhores métodos, os melhores tratamentos para conseguirem ter resultados fáceis e rápidos. Então se você quer sim ter todos esses resultados de forma sonhada, cara, passa lá no canal dele e se inscreve. Barba Sem Genética está aqui no primeiro link na descrição. Vamos chegar em massa comentando lá. Vim pelo Manoelba para ele ver sim sempre a força que nosso canal dá aos nossos parceiros, beleza? Então passa lá aqui, primeiro link na descrição, e se inscreve lá no canal dele, Barba Sem Genética. Então vamos lá, mano, o que que nós iremos falar aqui hoje, mano? Vocês leram no título, eu falei no começo do vídeo, então iremos falar sim sobre as novas ligas que podem estar pintando em PES 2021, pessoal. Iremos falar de ligas que têm ótimos relacionamentos com a Konami, que tem sim também muitos indícios de aparecer na próxima versão, e até ligas que já estão sim em negociações. Lembrando que até o momento não temos nenhuma liga de fato 100% confirmada a aparecer no game, né, pessoal? Porque realmente o PES 2019 incluiu muitas ligas, o PES 2020 não incluiu quase nenhuma, e agora a nossa esperança realmente fica ao PES 2021, né, pessoal? Porque não temos muitas poucas ligas, a cada ano que passa estamos perdendo mais ligas ainda, né, pessoal, licenciadas. Então esperamos que esse seja o ano da redenção e a Konami sim consiga trazer muitas novas ligas. Então esse vídeo pode ser um pouco decepcionante a você que esperava eu falar a Premier League ou a La Liga, por exemplo, porque realmente essas ligas são muito difíceis de aparecer já no próximo ano. Então iremos tratar de ligas um pouco menos conhecidas, que sim tem muitos indícios, inclusive já estão em negociações com a Konami pra já na próxima versão virem 100% licenciadas, ok? Então fica ligado até o final do vídeo, que futuramente eu pretendo sim trazer outro vídeo falando de ligas que ficaram de fora, que são totalmente descartadas do PES 2021 também, beleza? Então vamos lá, vamos começar, vamos parar de enrolação. Que vocês querem saber quantas ligas. E a primeira dela, né, pessoal, que tem sim chances, é uma das fortes candidatas a aparecer 100% licenciadas no PES 2021, é a Liga Equatoriana, a Liga do Equador de futebol. A Konami sempre está dando muita atenção aqui às equipes e às ligas da América do Sul, e cada ano que passa eles tentam licenciar ao máximo de ligas que conseguem, né, pessoal, principalmente aqui do nosso continente. Já temos muitas ligas, como a Liga da Argentina, inclusive a Série A e a Série B do Campeonato Brasileiro, a Liga Chilena 100% completa, e a Liga Equatoriana é uma que não está presente. Sim, é uma das fortes candidatas a substituir a Liga Colombiana no próximo ano, né, pessoal? A Liga Colombiana, vocês sabem muito bem o que aconteceu. Em dezembro nós recebemos uma DLC, uma atualização que simplesmente retirou a licença completa da Liga. Tínhamos até então a Liga licenciada e todas as suas 20 equipes também licenciadas. Após essa atualização, tudo isso mudou e apenas os jogadores prosseguiram licenciados, né, pessoal? Bom, vocês podem estar estranhando, né? A Liga Equatoriana é uma liga, assim, que tem muitos indícios de aparecer 100% licenciada. E por que que eu falei que ela pode estar substituindo a Liga Colombiana? Porque simplesmente, pessoal, informações que nós tivemos acesso é de que a Liga Colombiana será totalmente retirada da próxima versão. Nesse ano, sim, ela ainda está presente. No lançamento do PES, ela ainda estava licenciada. Algumas DLCs depois, ela foi retirada a licença, porém, sim, a Liga ainda, de forma genérica, está lá, como é, como funciona a Primeira Liga com seus jogadores licenciados. Mas, infelizmente, pessoal, pelo que parece, a Konami, sim, optou por retirar, por excluir a Liga completa do jogo. Então, nós iremos
perder, não só como nós já perdemos as equipes licenciadas, a liga licenciada, mas também os seus jogadores devem estar sendo excluídos de forma completa já na próxima versão. Isso é bem triste, né, pessoal? Porque era bem interessante para quem possui Option File, para quem pode sim ter esse recurso disponível, ou até um patch, por exemplo, né? Então era bem legal sim que nós conseguíamos, com os nossos recursos, com as nossas artimanhas, conseguir licenciar essas equipes. Mas infelizmente a Konami optou por excluí-la do jogo. Bom, Manuel, então quer dizer que nós não teremos o Atlético Nacional de Medellín e tantas outras equipes fortes da Colômbia presentes no jogo? Simplesmente elas estarão retiradas com todos os seus jogadores? Bom, pessoal, a Konami sim optou por fazer isso, porque eles irão sim fazer algo um pouco diferente esse ano. Eles irão sim optar por tentar licenciar e negociar com duas ou três equipes da Colômbia e licenciá-los para incluí-los nos outros da América Latina. Então eles optaram por excluir a liga de vez, irão sim optar por tentar sim ir atrás e negociar com as duas ou três principais equipes do país e deixá-los eles 100% licenciados com seus uniformes, escudo e também jogadores licenciados lá nos outros da América Latina. Você acha que isso é interessante, cara? Você acha que era melhor eles terem mantido a liga genérica ou realmente dar atenção para as principais equipes? Deixa aqui nos comentários o que você acha. Eu não acho interessante porque quando vocês forem jogar Master League, por exemplo, essas equipes que estão presentes nos outros da América Latina não aparecerão na Libertadores. Então vamos supor, o Atlético Nacional de Medellín não vai estar na Libertadores, vai estar presente no game, mas não vai estar na Libertadores, não vai estar nem sequer na sua Master League, né, cara? Então ela só vai estar disponível mesmo para vocês ou iniciarem uma Master League com ela, ou jogarem no modo partida rápida, ou até no MyClub e tudo mais, mas na Master League em si ela não aparecerá. Isso eu acho que não é muito interessante, né? Mas tudo bem, né? Fazer o quê? Faz parte do planejamento deles. Outras ligas também, né, pessoal, que podem estar aparecendo, pode não significar nada, né, pessoal, mas sim tivemos acesso a menções que ocorreram sobre essas ligas em arquivos japoneses que estão presentes no mobile, ou seja, lá dentro, na base de dados, temos arquivos japoneses, temos alguns, não sei se chama protocolos e tudo mais, mas que estão sim presentes com o nome dessas ligas. Isso talvez evidencie que essas ligas já estejam em negociações, em conversas secretas com a Konami para vir aos consoles no ano que vem. São ligas que, por incrível que pareça, já foram sim especuladas nos outros anos, que talvez também venham esse ano. Será, mano, muito interessante se essas ligas vierem. Quais ligas são essas? A liga norueguesa, né, pessoal? A liga da Noruega. Tivemos muitas ligas de nível parecido sendo licenciados no lançamento do PES 2019. Também temos a liga da Polônia, né, pessoal? Que pode estar chegando, a liga da liga polonesa, né, pessoal? E também a liga da Suécia. A liga sueca Allsvenskan pode sim estar chegando. Não é ligas de ponta do futebol mundial, claro, mas sempre tem equipes populares que sempre está disputando a Champions League. Então é bem legal, quanto mais ligas tivermos licenciadas, não é nenhuma Premier League da vida, nem La Liga, mas realmente vai ser sempre muito positivo. E agora, assim como falamos, que são muito difíceis, muito pequenas as chances de termos futuramente a Premier League e também a La Liga, iremos falar agora sobre o que na minha opinião é a terceira ou a quarta liga mais forte do mundo, só perdendo um pouquinho para a liga italiana, que é qual? A Bundesliga, né, pessoal? A liga alemã, que pode sim estar aparecendo no Pro Evolution Soccer, né, pessoal? Eu diria pra vocês que é a liga que tem mais chances, se formos levar em consideração a Premier League e a La Liga, a Bundesliga é a liga que tem mais chances de aparecer no PES. Por quê, mano? Porque simplesmente o presidente da entidade que organiza e tem sim a detentora dos direitos da Bundesliga, ele se pronunciou e disse sim que acha bem mais interessante a Bundesliga divulgar a sua marca e aparecer nos dois games, tanto em PES quanto em FIFA. Então ele mesmo disse isso, que vê com bons olhos aparecer já nas próximas versões do PES, né, pessoal? Aparecer no Pro Evolution Soccer e também no FIFA. Então podemos ter uma licença compartilhada entre essas duas produtoras, entre a Konami e a EA Sports. As duas podem possuir a licença da Bundesliga, como é com a Liga Italiana, por exemplo, né, pessoal? Mas algo que eu quero destacar pra vocês, bom, você já deve ter sentido de esperança, né, pra termos a Bundesliga na próxima versão. Mas temos uma coisa que implica isso, né? O que que é? É que ainda assim, o contrato de EA Sports e Bundesliga de exclusividade que eles têm atualmente ainda segue em vigor. Ele não pode ser cancelado, a não ser que a Bundesliga pague uma multa astronômica. Eles não vão querer fazer isso, né? Então simplesmente o contrato, que não se encerrará nessa versão do FIFA 21. Então infelizmente podemos ter sim a Bundesliga de fora do PES 2021, né, pessoal? Mas eu diria pra vocês que assim que esse contrato de exclusividade, que ainda segue em vigor,
chegar ao fim, podemos ter sim a Bundesliga licenciando também com o PES, negociando com a Konami. Mas isso eu acho que não acontecerá no PES 2021, talvez no PES 2022. Infelizmente nós não tivemos acesso até quando esse contrato entre EA e Bundesliga chegará ao fim, né? Então não sabemos quando é que isso vai acontecer. Mas assim que isso acontecer, podemos ter certeza que a Liga aparecerá presente no PES. Eu acho que ainda não no PES 2021, mas talvez no PES 2022 ou 2023. Então vamos aguardar ansiosamente para termos sim essa Liga de volta ao game. E a próxima, pessoal, a próxima liga que pode estar aparecendo no game, embora não tenhamos informações concretas, né, pessoal, sobre isso, o Peru é um país muito receptivo ao PES e sempre tem muitas boas vendas. É um dos países daqui da América do Sul que mais consomem o PES. Eu diria que só atrás do Brasil, que lidera o ranking, e também atrás da Argentina. O Peru, na minha opinião, é o terceiro país que mais se consome o Pro Evolution Soccer. E por incrível que pareça, é uma das ligas que não temos presentes no jogo, né, pessoal? Não temos a liga peruana, nem licenciada, nem genérica. Ela não está presente de forma alguma, né, pessoal? Sabemos, é claro, que existem conversas, já existem sim negociações em andamento atualmente. E quem sabe se a Konami tente sim e aposte na liga na versão 2021. Como vocês sabem, a Konami já está em negociação, não vê como prioridade trazer a Liga Peruana, não vê como uma das suas principais metas para o PES 2021, mas é claro, eles estão em conversas, então isso pode ser tanto positivo quanto negativo. Vamos dizer que não é negativo porque é positivo, mas podemos ter resultados negativos e positivos nos próximos meses, então vamos rezar para que isso se concretize. É claro que se fosse uma das prioridades da Konami, provavelmente eles já tinham sim assegurado a licença dessa liga, porém eles não estão assim tão hypados, vamos dizer que tão animados para trazer essa licença, né, pessoal? Então, apesar de ser do Peru ser um país muito consumista do PES, a própria Konami não vê com muito, vamos dizer, que como prioridade trazer a licença dessa liga. Porém, eles estão em conversas, então vamos aguardar os próximos capítulos para ver se essas conversas vão sim pelo bom caminho ou pelo mau caminho, né? Então só teremos as respostas nos próximos meses se essa negociação está dando certo ou não está dando certo. Então vamos mandar boas energias para quem sabe o Peru seja mais um país presente no PES 2021. E também, pessoal, mais uma liga que pode estar aparecendo no game é a Liga Japonesa. A Liga Japonesa já está em conversas avançadas, como vocês sabem. O próprio Pro Evolution Soccer é produzido no Japão, já temos ele em suas versões mobiles há uns bons anos, né, pessoal? Se eu não me engano, desde o PES 2018 temos a Liga Japonesa, tanto a Série A quanto a Série B da Liga Japonesa, da J-League, presente nas versões mobiles, e há alguns anos já vemos especulando elas nos consoles, né, pessoal? Porque eles têm um ótimo relacionamento, sempre está assim, fazendo muitas campanhas juntos para o mobile, que realmente a Liga Japonesa, vamos dizer que tem muitos créditos com a Konami pelo próprio jogo ser produzido naquele país. Então realmente eu diria pra vocês que é só questão de tempo para termos a J-League licenciada no PES. Como vocês sabem, vamos dizer que alguns meses atrás eu trouxe a informação pra vocês que ela havia assim sido colocada na versão, vamos dizer que na base de dados das versões de consoles, né, pessoal? Então vamos dizer que a Liga Japonesa já está pronta, está lá na base de dados do jogo, então só está realmente esperando a cartada final, o anúncio para ser colocada, né, pessoal? Vamos dizer que ela já tá pronta, então só tá esperando um acerto para sim ser colocada nos consoles. Então eu diria pra vocês que temos fortes chances de termos a J-League presente no PES de consoles. Já temos ela há um bom tempo, já há muitos anos, nas versões de mobile, então é só questão de tempo para também recebermos elas na versão de console. Elas, no que eu digo, é tanto a Série A quanto a Série B japonesa pode sim já estar aparecendo no próximo ano. Então vamos esperar para ver se isso de fato é o que vai acontecer. E por último, eu diria pra vocês que é um dos mais esperados, eu vi muitos canais especulando, né, pessoal, que isso poderia acontecer já esse ano, visando a facilidade que é de negociação. Eles, como vocês sabem, a Konami licenciou esse ano a Série B do Campeonato Brasileiro, já tínhamos a Série A há muitas versões, e eles trouxeram sim a segunda divisão do Campeonato Brasileiro esse ano, foi muito bem aceito pela comunidade, a galera gostou demais, tanto que aumentou de forma significante as vendas aqui no Brasil, termos a Série A e a Série B do Campeonato Brasileiro licenciados, e realmente eles viram a facilidade que é licenciar os jogadores, porque o Brasil é um dos países que é mais bagunçado, como vocês bem sabem, é muito difícil trazer os jogadores da Série A licenciados, tanto que a EA Sports não tem nenhum, né, da Série A licenciado, a Konami tem, vamos dizer que 90%,
90% deles licenciados. Ainda assim, muitos jogadores optam por não aparecer no game se a sua, vamos dizer que, ambição financeira não for atendida, né, pessoal? Então muitos jogadores ainda assim não aparecem licenciados. Porém, a Série B é um cenário totalmente diferente, né, cara? Todos os jogadores se toparam a aparecer no game recebendo sim o mesmo valor. Por mais famoso que ele seja, por mais desconhecido que ele seja, todos eles receberam o mesmo valor para aparecer no PES 2020. Então vamos dizer que foi a própria Konami que optou por não trazer todos eles. Incluiu os 20 jogadores principais de cada equipe no game. Então não temos todos os 30 jogadores de cada equipe, realmente porque eles optaram por falar: não temos muitos jogadores assim muito conhecidos, então vamos pegar os 20 principais de cada equipe. Então, fato é que todas as equipes, todas as 20 equipes da Série B são licenciadas. Isso eu realmente só quero mostrar esses fatos para falar para vocês de que temos especulações de, quem sabe, vir a Série C do Campeonato Brasileiro já no próximo ano, cara. Será que isso pode acontecer? Pô, tenho certeza que se eles optassem por trazer a Série C, eles não gastariam muito dinheiro com a licença das equipes nem dos jogadores. Eu diria pra vocês que 100% dos jogadores, cara, nem 99%, 100% dos jogadores iriam sim a querer aparecer de graça no jogo, né, cara? Porque imagine, você jogando a terceira divisão do Campeonato Brasileiro e ter sim o seu personagem lá no PES, né, cara, lá no Pro Evolution Soccer. E a Konami gostou muito dos resultados que a Série B trouxe ao game. Muitas vendas. A galera do Campeonato Brasileiro, a galera aqui brasileira em si, mano, aceitou demais a presença da Série B, curtiu pra caramba ter a segunda divisão. Então sim, tem muitas pessoas falando que eles já estão sim em negociações com a Série C. Algo que pode complicar na licença dessa liga vir ao game é a saída do André Bronzoni, como eu trouxe pra vocês há uns dois vídeos atrás. Ele era o gerente de PES aqui nas Américas e ele sempre era o cara que negociava com as ligas aqui da América do Sul. Então eu acho que talvez a saída dele dificulte um pouco mais a vinda da Série C. Mas fato é que até umas duas semanas atrás, muitas pessoas estavam sim especulando que a Série C e também a Konami já estavam sim em negociações. Lembrando que a Série C pertence à CBF, eles têm essa parceria com a CBF, então não daria trabalho nenhum a trazer a Série C. Seria ainda mais fácil do que foi a Série B. E vamos dizer que a Série B foi bem fácil, né, cara? Então, se nós recebermos a Série C, será muito bacana, cara. Será muito aceito por todo mundo. Bom, pessoal, espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Não esqueça de deixar o seu like, ficou bem completo, bem interessante. Trouxemos muitas informações, apesar de não ter nada confirmado, né, cara? Tudo isso é realmente, vamos dizer que, rumores bem fortes que temos rodando pela comunidade. E realmente todas elas têm muitas e fortes chances de se concretizar. Então, se você assistiu até agora, deixa o seu like também. Se inscreve aqui no canal para não perder mais nada. Passa lá no canal do parceiraço aqui do canal, Barba Sem Genética, que se inscreve lá, comenta lá no vídeo dele. Compra também os seus produtos pela Nova Era Games. Ele sempre está trazendo os ótimos preços e usa o meu cupom de desconto Manoelba para vocês conseguirem ter um desconto top. Eu fico por aqui. Até a próxima e falou!